Tem uma pepita de ouro nessa turma. Que o visionário, o líder, ele vê a. Mas Deus me deu a chave para liderar uma igreja. Eu tenho que ser, pelo menos, alguém que olhe um pouco na frente. Que um rebanho vai seguir um cara que não sabe para onde vai. Então, eu falei, Digerã, vem aqui conversar comigo. Não vamos fazer nada por enquanto, não. Vamos conversar com ela. Falei, olha, se nós somos do Banana e eu vou com vocês lá, eu gosto dessas coisas, seremos só nós, um grupo que está assim animado a fazer isso. Agora, se nós conseguimos passar essa energia, essa paixão para os outros, como é que seria? Então, o que aconteceu? Falei com ela, vamos fazer uma eclesia, mudar o dia pessoal, vamos fazer uma coisinha fora do normal, daquele tchan de coisa normal, né? Fora do comum. Pegando o clima, a gente vai lançar uma proposta. Chamei a Rosaura no escritório, ela é a nossa líder de missões da igreja. E esse evangelismo na rua é missões urbanas. E aí nós tivemos a ideia de criar um time para trabalhar junto. Por quê? Eu estou falando já há 6 meses sobre o 0-1, 1-1, 2-1 e 3-1. Só pregando, escrevendo carta, falando. Mas na hora de fazer, o pastor sozinho não vai conseguir. O Pelé foi o que foi, mas tinha 12 caras atrás dele dando uma força para ele. Então o que acontece? Em vez de o pastor foi sozinho, nós criamos equipes. O time 0-1 está arrebentando. Quem está indo na terça-feira está vendo o que está acontecendo na igreja. Nós tivemos 86 pessoas terça-feira passada na igreja. Porque seis pessoas fizeram um time. Falou, pastor, nós vamos arrebentar. Entra lá, o time 0-1. Está todo mundo trabalhando, dando sangue e a coisa está rendendo. E guess what? Pastor, está feliz. Eu estava assim, às vezes sentindo sozinho, suando a camisa. Agora tem um time. Bom, ia faltar o time do 1-1. E agora eles querem. Tem gente querendo fazer o time 2-1 e já o 3-1 já está formado, já o time, quando soube que vocês iam ser 1-1. Quer dizer, graças a Deus existe uma motivação na igreja. Então eu trouxe a proposta, eu bati hoje no computador essa proposta, trouxe para vocês analisarem, tem aqui foto de vocês, tem um nome e tem a sugestão de uma função. Tá? Isso aqui é uma sugestão. Tipo assim, o pastor não nomeou. Tem que ser assim, é uma sugestão que está aí para vocês analisarem. A gente vai ler com calma. Então, a eclesia. Uma sala para colocar mais coisa, falar um pouco mais. Mas na verdade, ao invés de vocês irem lá no Banana fazer o evangelismo, vocês iam trabalhar na motivação geral da igreja. Fazendo um teatro, o culto de vocês. E o culto seria esse culto aí, esse culto segundo domingo, seria como a festa do amigo. Vocês vão fazer cenáculo, vocês vão fazer só não louvor e a mensagem. O cenáculo, os avisos, o teatro, o sorteio, todo mundo naquele dia vai de camiseta. Precisar da ajuda de todos. Né? O domingo que não vai ter culto, não precisa de camiseta, porque vai ficar indo para a igreja de camiseta, não é legal. Mas você vai usar um crachá, que você faz parte do time 1-1. Time 1-1, né? Aí tem que ter lá, falando de Deus. Então você faria parte. O 0-1 já está fazendo isso já, o pessoal, entendeu? Já até criamos o crachá, né? Nós já até criamos o crachá, né? É, está até a ideia do crachá. Então, gente, está aí na mesa a proposta, a gente discutir. Vamos lá? O que vocês têm a dizer? Primeira coisa é colocar se cada um está disponível, né? E aceitam aquilo que foi sugerido. É, esse desafio. Tem pra minha pessoa, eu aceito e vai ser muito bom. Já tem muito tempo. Glória a Deus. Pedindo a Deus pra me envolver em alguma coisa. Amém. Glória a Deus.